5.527 quilômetros e acaba a viagem. Saí de São Paulo tem 15 dias. Não esperava passar por tanta terra. Desses 5.527, eu acho que pelo menos uns 4.500 foi na terra. Mas na terra, na pedra, na lama, na areia também. Isso me garantiu umas costelinhas quebradas aqui, que estão em dia, dói um pouco para dormir, mas estão tranquilas.